Boa tarde a todos, sejam bem-vindos em nome de Jesus. É uma alegria rever tantos irmãos aqui, receber a presença de vocês para enriquecer aqui o nosso encontro com Cristo, aqui em Cachoeira do Sul. E eu pediria a gentileza que os irmãos levantem o braço onde tem lugar sobrando, que tem muita gente de pé. Levanta o braço e, se, por favor, o pessoal que está em pé pode se deslocar onde está o braço erguido. Amém? E para dar início ao nosso encontro micro-regional aqui em Cachoeira do Sul, vou convidar os irmãos, por gentileza, a abrir suas Bíblias em Hebreus capítulo 11, do 1 ao 29. Hebreus 11, do 1 versículo ao 29. Vamos em duplas orar, ler esse trecho. Amém?
Amém. Irmão, nosso presbítero Diego Reginato fazer a oração de abertura. E já para louvar o Senhor, pode passar o irmão Elton de Santa Cruz com sua esposa e depois o irmão Edson de Caxias do Sul, logo em seguida. Melhor é o calor do Senhor do que o frescor do mundo. Amém? Porque o nosso Senhor tem um refrigério que é o refrigério da alma. E que nessa tarde Deus possa cumprir o propósito dele. Amém? Vamos fechar os nossos olhos, inclinar nossa face em referência a Cristo. Vamos invocar o nome do nosso Senhor nesse ambiente. Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. Nós chegamos por fé nessa tarde à tua presença, Deus, declarando que nós somos pecadores e carecemos do teu perdão nessa tarde, Deus. Queremos reconhecer como pecado diante de ti o desânimo, Senhor, a apatia, Senhor. Queremos reconhecer a mornidão dos nossos corações. Reconhecemos, Deus, que estamos enfraquecidos no nosso íntimo. E nessa tarde nós precisamos de um renovo espiritual, Deus. Nós precisamos de um reavivamento da fé nos nossos corações. Essa fé, Deus, que traz à existência o que não existe. Assim como tu foi com os servos do passado, sê conosco nessa tarde, Deus. Sê com os teus filhos que aqui se reúnem nessa tarde, Deus. Ouve as orações dos teus servos desse lugar, Deus. Recebe o clamor do teu povo, Senhor, agora, Deus, enche esse lugar, Deus amado, com a tua glória, Deus. Coloca o sangue de Jesus agora sobre cada filho teu aqui, Senhor. Que os infernos não tenham mais do que nos acusar na tua presença, porque nós fomos justificados por fé, nós fomos comprados por preço de sangue, sangue derramado, teu filho obedeceu até a morte de cruz, e por isso nós nos achegamos à tua presença nessa tarde, declarando que nós somos novas criaturas. Tudo se faz novo a partir desse momento, Deus. Que a unção do teu Espírito desça agora, regue os corações, Pai amado. Aviva os dons que tu colocou dentro de cada filho teu, Deus. Aviva os talentos agora, Pai. Os ministérios, Senhor. Forma o corpo de Cristo nessa cidade, Senhor, nesse lugar, Deus. Tira as divisões agora, Pai. Tira as contendas. Tira, Senhor, os ais, Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo, coloca, Deus, um coração grato, Deus. Coloca um coração contrito, compungido agora no meio do povo. Pela autoridade do nome de Jesus, pelo poder do sangue de Jesus. Nós declaramos e ordenamos agora que todo espírito que não reconhece a Cristo vindo em carne, que saia desse ambiente. Que Satanás possa ver a marca do sangue do Cordeiro agora nos filhos do Deus Altíssimo nesse lugar. Que se levante agora uma só voz de oração, de clamor, de júbilo, em nome do Senhor Jesus Cristo, que o corpo de Cristo venha orar e venha clamar pela tua justiça nessa tarde, que hoje aqui, Senhor, haja, Deus, em nome de Jesus, um arranjo, Deus, para que o corpo de Cristo venha estar unido, Senhor. Tira a divisão, Pai, tira as contendas, Deus. Traz à memória agora da igreja aquilo que precisa ser arrumado na tua presença. Não permita que Satanás continue a se esconder nos pensamentos, no coração. Que a luz do teu Espírito seja intensa, Senhor, dentro de cada filho teu, para que haja restituição nessa tarde, Deus. Que haja aqui um avivamento, Deus. A tua palavra diz que tu escolheu e santificou esta casa para que nela esteja o teu nome. Se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e me buscar, eu ouvirei dos céus, diz o Senhor, sararei a sua terra e perdoarei os seus pecados. Estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração que se faz neste lugar. Restituir-vos-ei os anos que foram consumidos pelo gafanhoto destruidor, devorador, cortador e migrador. Tão somente clama pela presença do Espírito na tua vida. Clama a Deus agora que tire as dúvidas que subiram ao teu pensamento. Invoca o Espírito que está dentro de ti. O Senhor está pertinho de ti, Ele quer ouvir a tua oração. Ele quer ouvir o teu clamor.
Hoje aqui vai haver prodígios, sinais e maravilhas. Mas há fé no vosso coração? Deus está aqui e Ele quer falar, Ele quer fluir. Os profetas estão atentos à voz do Espírito nesse lugar. Os intercessores estão atentos ao Espírito. Onde está a fé do vosso coração? Por que duvidam da minha promessa, diz o Senhor? Olha de onde vos tirei. Olha de onde vos tirei. Compara a vossa vida antes e agora. O fogo tem sido intenso, mas é necessário, meus filhos. O fogo tem sido intenso, mas é necessário, porque essa obra é uma obra pura e santa. E não vai ficar mistura, e não vai ficar fermento nesse lugar. Enquanto eu encontrar isso nos vossos corações, o fogo não vai cessar de sobre as vossas vidas. Invoca-me, diz o Senhor. Invoca-me, diz o Senhor. Anunciar-vos-ei coisas grandes e ocultas que não sabes. Tão somente ser forte e corajoso. Amém, irmãos. Vamos estar louvando ao Senhor. Do teu lado direito e do teu lado esquerdo tem duas televisões que ali mostram a letra dos cânticos, porque aqui é cantado somente a verdade e é a verdade que te liberta. Então que você venha se deter na letra dos cânticos, na letra dos louvores, para que você possa sair daqui edificado. Amém? Comigo
morar. Amém. 1 Timóteo no capítulo 4. 1 Timóteo no capítulo 4, versículo 1. Ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem não a Cristo, a espíritos enganadores e a ensino de demônios. Esse canto que nós vamos entoar agora dizia que alegrava muito Davi, porque ele dizia assim, e eu peço que os irmãos repitam comigo: alegrei-me, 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 quando me disseram, quando me disseram, vamos à casa do Senhor, vamos à casa do alegrei-me, Senhor, alegrei-me, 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 quando me disseram, quando vamos à casa do Senhor. Vamos à casa do Senhor. Alegrei-me com palmas. Alegrei-me. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Adore a Deus. Alegrei-me. Alegrei-me. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Grandes coisas tem feito o Senhor. Grandes coisas fez o Senhor por nós. Grandes coisas, cante comigo. Grandes coisas feito o Senhor, grandes coisas fez o Senhor por nós. Que bom que você veio, cantemos louvor, todos com alegria na casa do Senhor. Alegrei, puta alegre, cante. Alegrei, bem forte. Quando me disseram, quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me, bem forte, bem forte. Alegrei-me, alegrei-me. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os que confiam, Senhor, olha só, os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se abala. Os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se abala. Queremos partilhar a alegria que temos, a glória do nosso Deus nos envolvendo. Alegrei-me, alegrei-me, alegrei-me. Cante, igreja, cante. Quando diga, alegrei-me, alegrei-me. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Louvado seja o nome de Jesus.
Podemos sentar um pouco, irmãos. Nós vamos aguardar uma oportunidade para os testemunhos. Vou pedir para os irmãos que vão testemunhar, no máximo 7 minutos, para que nós possamos ouvir bastante irmãos aqui, né? Já quero convidar o irmão Pedro Paulo de Novo Hamburgo a passar, por gentileza, primeiro testemunho. Eu creio que para o próximo encontro regional, micro-regional aqui em Cachoeira, nós vamos estar na Casa Nova. E aí nós teremos na inauguração do novo local um seminário sobre família, sobre relacionamento conjugal, que vai durar talvez 3 dias. Sexta, sábado e domingo. Amém? Então não tem data ainda. Amém, igreja? Amém. Boa tarde a todos, que Deus abençoe e nos encha de sabedoria, de alimento espiritual nessa tarde maravilhosa que Ele está nos proporcionando. Uma boa viagem, né? Tudo culminando com aquilo que o Senhor nos tem reservado. Uma vez anterior que eu tive aqui, quando eu conheci essa grande família, né, eu não sei se tem alguns que nunca vieram, mas os que costumam vir certamente estão lembrados de mim. É aquele cara que chegou aqui comentando que televisão queimou, micro-ondas queimou, tudo queimado, lembram? Pois é, hoje alguém dizer que está tudo funcionando. Eu sou aquele cara. Amém? Portanto, já dá para ver que bênçãos ocorreram na minha vida. E, acima de tudo isso que me aconteceu, graças às tribulações, minha fé também aumentou. E eu tive um acontecimento há poucos dias atrás, numa visita que eu e outros irmãos fizemos, junto com uma irmã, fizemos um asilo lá na cidade de Portão, próximo a Novo Hamburgo. E nesse asilo, a minha surpresa foi que o pessoal de lá, os colegas de idade, né, de lá, eles estavam esperando, contando, inclusive comentando com aquela ajuda, vejam bem, que nós iríamos levar para eles. Engano. Nós aprendemos muito com eles naquele dia. Inclusive, naquele dia, eu vi, a gente chega, tudo é surpresa, num ambiente que não se conhece, né? Uns tristes, outros conversando, os vovôs de lá, isso eu digo colegas de idade, né, companheiros de idade, na trajetória da vida, e tristeza, aonde eu levantei o assunto sobre, que está na palavra, né, sobre, primeiramente, sobre perdão, né, que ou novo ou mais velho, com mais idade, pecados tem, necessitando de quê? De liberar o perdão, né? Então, eu comentei com eles que quanto mais nós liberar o perdão, com certeza, muitos dos nossos pecados serão perdoados, mesmo sem a gente pedir a Deus, certo? Que fará a gente dobrando o joelho e pedindo perdão a Deus pelos nossos pecados, né? Então, como diz o louvor que o irmão passou há pouco, é alegria. Alegria por estarmos em Cristo, certo? Alegria. Alegria é o fundamental. Alegria é o que acaba acontecendo. É, prejudica o inimigo, que ele não suporta ver isso, né? Nós, alegre.
nos edifica perante a igreja, que também ele não tolera, é o que ele mais teme, né? Ver uma igreja edificada. Portanto, em duas coisas nós tivemos mais da metade da vitória alcançada. Só nos falta nós confirmarmos a nossa fé com nosso Senhor, com Deus, né? E vejam bem, se não fosse a alegria, talvez até não existisse a tristeza, existisse um meio termo, que também seria o quê? Ficar em cima do muro, como costuma-se falar. Não, vamos, se tiver que subir o muro, vamos subir o muro, vamos chegar aonde Deus nos quer que nós estejamos, glorificando a Ele, respeitando a Ele, amando a Ele sobre todas as coisas, e ao próximo como a nós mesmos. Por isso é que nós, liberando um perdão para quem quer que seja, não precisa ser nosso irmão, pode ser qualquer um do mundo. Muitos dos nossos pecados serão perdoados também, né? E no livro de Filipenses, no capítulo 4, nos fala também sobre a alegria. Alegrai-vos, ou melhor, eu vou ler para não tomar o tempo, certo? Os irmãos acompanhem lendo, porque daí isso é a certificação de que realmente está na palavra. Alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Isto já é uma determinação, por assim dizer, um propósito de Deus para conosco. Para que tristeza? Se nós temos razões de sobra para estar sempre alegre. Naquela época que eu estive aqui, com certeza, eu tive meus momentos de tristeza, digo, bah, e agora? E daí? Por que que eu acabei vendo que... Mas por que que eu estou triste? Isso aí nem meu não é? Deixa estragar. O que me fazer falta, Deus vai me alcançar de volta. E alcançou aquelas coisas que eu precisava... Para mim, não que eu queria, como uma pessoa que saiu do Egito, a gente sempre quer mais, né? Mas será que esse mais é o que vai me fortalecer na palavra do Senhor, ao que eu me disponho a ficar em contato e buscando? Não, não vai, é a nossa fé. Naquela época eu estava esperançoso, consegui vir no encontro, hoje eu estou aqui de novo. As tribulações não diminuíram, graças a Deus. Isso é sinal de que estão tentando querer me fazer fraco, mas sem saber que nessa fraqueza eu me fortalecerei. Em nome do Senhor, irmãos, que Deus abençoe os irmãos, e tenha sempre esta terra bacana, esse lugar aqui que... Isso aqui, sei lá, eu me vejo assim... como é que eu vou dizer assim? Flutuando. Aquela nuvem, né? Em cima das nuvens, observando e tentando buscar algo mais que está mais acima. Esse é o objetivo do cristão. Estar sempre de acordo com a palavra de Deus, para que a fé aumente e, assim, cada vez mais tenhamos certeza que as promessas de Deus jamais deixarão de serem cumpridas. Estamos com tudo, irmão. Portanto, alegremos-nos. É o louvor do irmão. Vamos nos alegrar sempre. Estamos tristes? Vamos alegrar para combater a tristeza. Estamos alegres, vamos nos alegrar mais ainda para comemorar a alegria. É mais fácil do que tentar ver o porquê da tristeza. Não, vamos primeiro pensar na alegria, que é o
o que Deus nos determina. Alegrai-vos sempre no Senhor. Amém? Fiquem com Deus e, mais uma vez, obrigado por acolher-nos nessa casa maravilhosa de vocês, que é o templo de Deus, a nossa igreja. Amém? Vocês simplesmente são locatários da casa de Deus aqui. Somos locatários, certo? Com o que vamos pagar? Com a nossa fé no nosso Pai. É ali que nós vamos ganhar depois a nossa paga. Ali vai ser, realmente nós vamos ser congratulados com a graça de permanecer em vida eterna, tendo merecimento junto a Ele. Amém? Fique com Deus, que Deus abençoe a todos. Cleonara Martins, pode passar para um testemunho. Quero aqui dizer que nós estamos com o plantão do batismo. O irmão Pedro Santiago, levanta a mão aí, irmão. Está à disposição daqueles que desejam se batizar. A água está morna, né? Amém. Bom, Deus abençoe, irmãos. Meu testemunho é sobre assim, a TV Menorá, a por assinatura. Que no período que eu já tive aqui uma vez e testemunhei que eu tive uma depressão muito forte há uns 3 anos atrás. E através da TV Menorá paga, foi uma das formas que Deus conseguiu me curar da libertação. Porque, na época, eu tinha muita crises de choro, de desespero, de medo. Eu tinha vontade de tirar minha vida, tinha vontade de sair assim desesperada, pedindo socorro para as pessoas. E, na época, alguém do Corpo de Cristo me ofertou uma assinatura. E, como eu fazia terapia com a irmã Glacy, ela me ensinou que, quando eu tivesse esses desesperos, assim, que eu fosse para a TV Menorá paga. Aí, toda vez assim que eu chorava, pedia socorro, fazia as loucuras da depressão, o que eu fiz? Eu colocava ali, principalmente quando me dava desespero, angústia, eu colocava na TV Menorá paga. E eu ouvia tudo que me dizia sobre a angústia ali. E aquilo ali era que nem eu tomar um medicamento. Me passava. Dali umas horas do dia, porque eu não podia ficar sozinha nunca por recomendações médicas. E eu passei a ficar sozinha dentro de casa, que minhas filhas iam trabalhar, com Deus e a TV Menorá. Toda vez que eu sentia um desespero de tirar minha vida, eu colocava lá, morte, colocava socorro, e ali eu recebia a resposta de Deus. Até que um dia eu parei de tomar os remédios por conta. Eu tomava 17 comprimidos para depressão, e no lugar dos medicamentos eu coloquei a TV Menorá paga. E foi assim que, em 2 anos que era para mim ficar curada, eu fiquei em 6 meses. Por isso que eu digo assim, ó, vale a pena, irmãos. Confie que o Senhor cura e a TV Menorá está ali para nos ajudar. Amém. Irmã Sandra, de Novo Hamburgo. Amém. Boa tarde, irmãos. Tem uma conversa com o meu presbítero. Meu Deus do céu. Ah. Pois então, só Deus para me dizer o que eu vou falar hoje, né? Jesus Cristo. Mas eu acho que eu sei o que é. Ah, deixa eu acalmar o coração primeiro. Ah, quando nós estávamos louvando ali, o Senhor falou comigo. E me fez eu lembrar do dia que eu entrei na igreja, que entrei sozinha, que meu marido não vinha ainda comigo. E me fez eu lembrar muito forte ali, por questão de segundos até. E eu me emocionei. Me emocionei de saber que ele está do meu lado. E é um preço que eu paguei, que eu paguei assim,
com muita dor. Muita dor, com muita oração do corpo de Cristo, muita oração dos irmãos, porque eles sabiam, eles todos sabiam o quanto eu desejava que o meu marido estivesse aqui comigo. E eu estava ali agradecendo ao Senhor. Eu fico emocionada, porque eu nunca imaginei que ia acontecer isso. Tanto que mês passado, quando a gente veio aqui, eu entrei dentro dessa igreja com uma emoção tão grande de estar aqui, porque eu nunca tinha vindo na igreja de Cachoeira. Porque toda vez que eu vinha para a igreja, eu tinha que sair correndo para chegar em casa, para ele não ficar bravo, porque ele não queria. Mas Deus é tão maravilhoso que ele já tinha preparado o Vitor. Ele já sabia que era para vir. Mas ele queria saber a minha submissão como esposa primeiro. Então, ele me preparou totalmente, né, como esposa, como um membro do corpo, como uma cristã em si. E hoje eu consigo distinguir direitinho o que é uma esposa, né, em submissão. Estou no caminho ainda, né, mas não estou perfeita. Mas, em nome de Jesus, eu vou conseguir. Uma cristã, né, o que é se submeter em não ser mais uma esposa em rebelião. Mas o Senhor me falou tão forte, sabe, de saber que meu marido hoje me acompanha dentro de um ônibus de excursão para uma igreja, né, que antes, em sábados, ele tinha outros destinos, e eu chorava constantemente pensando por que meu marido não está aqui comigo, né? Mas Deus sabe de tudo. Então, eu vejo assim que no momento que tu realmente se dobra a Cristo, né, e que ele vê que tu bota o Senhor em primeiro lugar, ele acrescenta o resto. E isso foi que aconteceu. Uma vez eu dei um testemunho, se não me engano, foi na rádio até, que nós tínhamos encontros no carnaval em Passo Fundo e aqui no inverno, né? E no, nós temos uma casa na praia de Embé, e quando chegou a época do carnaval, né, e meu marido ganha aqueles dias de férias, assim, porque a empresa fecha, né? Ele disse, nós vamos para a praia. Eu disse, não. E ele não compartilhava ainda comigo na igreja, né? Eu disse, eu vou para o encontro em Passo Fundo. Ele disse, não, eu vou para a praia com meu filho, que é nosso, né? Mas ele ia com o dele. E daí ele disse assim, eu disse, então tá, então tu vai, mas eu vou para o encontro. E eu fui para o encontro, irmãos. E ele foi para a praia com o João Victor, né, que está aqui. Quando eu cheguei em Passo Fundo, eu cheguei numa leveza tão grande, irmãos, que parecia que eu estava flutuando, porque eu não me dei por conta que eu tinha deixado meu marido ir para a praia em pleno carnaval, e eu indo para um encontro de cristão, né? Daí passou a parte da manhã toda, né? Tudo foi maravilhoso, passou o almoço, e eu estava super bem. Chegou de tarde, o inimigo veio no meu ouvido. Tu é louca, Sandra, tu deixou teu marido ir para a praia? Tudo mulheres com biquíni, pleno carnaval, e tu aqui. E o Senhor do outro lado disse para mim, não temas, porque eu sou teu marido. E eu disse, é verdade, né? O meu marido está aqui. Eu não vou temer, porque se eu perder meu marido, ele vai me dar um outro, né? Eu não vou temer isso, né? Eu, glória a Deus, eu confio no meu marido, que é o Senhor, né? Mas, para resumir, irmãos, o que aconteceu? Eu fui para casa, né? Nós estávamos de excursão. Era um sol muito maravilhoso em Novo Hamburgo. Fiquei o sábado, fiquei domingo. Segunda, na terça, ele voltou. E a gente mal se conversava, assim, porque eles estavam na praia, né? E eu fiquei sabendo que na praia deu o vento nordestão, deu chuva, não deu praia, né? Não deu como ir para a praia. Então, Deus é perfeito, porque ele cuidou do que era nosso, né? Tanto meu como dele, né? E ele fez o quê? Porque ele viu que eu botei o Senhor em primeiro lugar. E diz nas Escrituras que se tu coloca ele em primeiro lugar, ele acrescenta tudo, né, que falta. E hoje, para a honra e glória do Senhor, meu marido está aqui. E eu posso dizer, assim, para complementar com vocês, irmãos, que eu tenho o maior orgulho dele. Maior orgulho por quê? Porque ele se dobrou e ele entendeu que aqui é o melhor lugar, né? E ele deixou espaço para o Senhor conversar com ele dentro do mais íntimo do coração.
E mesmo quando a gente tem discussões, né, ou conflitos, eu sei que o Senhor quis o melhor e sabe que isso é o melhor para nós. Então, eu posso dizer assim que eu me alegro muito de saber que a gente está aqui, né, como uma família. Eu tenho um outro filho, né, ele é batizado, mas não congrega. Mas ele já aceitou a TV Menorá, então eu dei de presente. Então, também em mistério, o Senhor está fazendo isso. E eu creio, né, nas promessas do Senhor que Ele vai estar conosco, em nome de Jesus também. E desculpa pelo susto, viu, irmãos? Eu não sabia o que, que ia ser. Amém. A irmã Nilce, de Cachoeira do Sul. Amém. Boa tarde, irmãos. Convidar os irmãos para abrir em Provérbios 3, 9. Meu testemunho também é sobre a TV Menorá. Amém, irmãos? Honra o Senhor com todos os teus bens e com as primícias de toda a tua renda. E se encherão fartamente os teus celeiros e transbordarão de vinho os teus lagares. Amém, irmãos? Há uns 10 dias atrás, o meu esposo disse para mim, hoje eu vou na igreja e eu vou assinar a TV. Eu disse, para assistir aonde? Porque celular todos, o tablet caiu, quebrou, o outro com a tela quebrada e um outro assim, trava, né? Se não tem onde assistir, não assina, não eu vou assinar. Então tá, então assina, né? E aí assinou. Faz 10 dias eu consegui assistir uma vez só, né? E ainda pela metade, porque o telefone... Mas o Senhor tem tudo pronto para os que confiam nele, né? Porque ele nos diz na palavra que a gente tem que buscar primeiro as coisas dele, né? Que o resto ele vai nos acrescentar. Então, eu trabalho na casa de umas pessoas também que são de Deus, umas pessoas maravilhosas. Uns patrão que foi o Senhor que me deu, né? E aí deu um probleminha na TV do meu patrão, e foi um técnico lá. E eu disse, bah, seu Geraldo, dê mil, dá em uma e deu na do senhor, mas ela vai adiante, ela não vai queimar, não vai... Ah, mas cheguei em casa e falei, Chico, porque tudo agora eu aprendi a falar com meu esposo, né? Antes eu fazia tudo por mim, agora eu comunico ele, né? Eu disse, Chico, eu vou falar com o seu Geraldo para comprar a TV, porque daí ele vai comprar outra, né? Vai sobrar aquela, vou falar. Mas quem, não para mim, o que eu vou falar aqui não é por honra e glória minha, porque eu, no mundo, eu não gostava nem de pagar minhas contas, né? Sinceramente, é verdade. Mas para quem é dizimista e ofertante, né, irmãos? A gente não compra, a gente ganha, né? E aí, ontem, meu patrão, eles passaram um dia em Porto Alegre, daí ele chegou e disse, Nilce, eu fui em Porto Alegre, né? Fui lá na autorizada da Sony, né? É uma TV 42 polegadas, assim, lindíssima TV. E aí eles me disseram que não tem, né? Em mil acontece numa, mas não vai queimar a TV, vai adiante. Se tu quiser para ti, eu digo, pai, eu falei para ele comprar, né? Se tu quiser para ti, então daí tu leva. Semana que vem chega a minha, daí tu leva. E aí, assim, tem o aparelhinho da internet, né? Porque ela não é smart, né, irmãos? Também ia ser demais, né? Então, daí tem o aparelhinho da internet, daí acho que a gente não vai usar, eu também vou te dar para ti, então. E eu cheguei em casa e compartilhei com meu esposo. Eu disse, Deus é tremendo, né, irmãos? Deus é maravilhoso. Ele é, assim, algo que não tem explicação, né? Um pai maravilhoso, como ele já tinha tudo pronto, né? É só a gente obedecer, né, irmãos? E eu fui contra, eu não queria que meu esposo assinasse, né? Que a gente tem que ser sincero, né? Eu não queria, porque não tinha onde. Eu digo, vou botar onde, né? Não tem onde assistir, não. Mas Deus já tinha tudo pronto para nós. E é para honra e glória dele, né?
irmãos, porque nós não somos, eu digo por mim, eu não sou merecedora, porque eu não sou obediente, nem ao meu marido espiritual, nem ao meu marido natural. Mas eu peço todos os dias para o Senhor, porque eu não fiquei assim, eu fiquei feliz não pela TV e pelo aparelho, eu fiquei feliz porque eu nem tinha pedido isso para o Senhor, eu nem tinha pedido, o Senhor faça com que Ele me dê, eu falei em comprar, né? Só que o Senhor, Ele nos sonda, né? Ele sonda nossos corações, Ele sabe exatamente, como o irmão aqui disse, de tudo que a gente precisa, não é o que a gente quer que Ele vai nos dar, é o que a gente precisa, né? E assim, irmãos, olha, agora eu vou, ontem nós, aí para o telefone funcionou, né? Aí a gente assistiu bastante tempo, né? Algumas programações da TV Menorá, que é uma bênção mesmo, né? E agora o Senhor proveu para nós assistir em TV grande, para a honra e glória do Senhor. E amém, irmãos. Era isso que eu queria falar. Amém. Vou convidar o irmão Bira, lá de Pelotas, o presbítero, para fazer com a sua esposa um louvor. E depois, irmão Renatinho. E durante esse louvor, aqueles que sentirem do Espírito de contribuir, de ofertar para a obra apostólica, possa se dirigir até o gasofilácio. Vamos fazer, por exemplo, o primeiro cântico vai a metade aqui para lá, né? Ali para não dar um engarrafamento. No segundo cântico vai o pessoal que está nessa ala aqui. Amém? Então vamos ficar de pé, irmãos. Glória a Deus. Deus abençoe a todos os irmãos. Tudo é pela fé, né? Aquele que está assentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos dos séculos, pelos séculos dos séculos. Que era, que é e que há de vir.
Aqueles que desejam assinar a TV por assinatura, é com a Luísa e com a Elisama, que estão lá na livraria, no balcão. Depois, no final, aqueles que interessam em reativar a sua assinatura ou fazer uma assinatura, fique já ciente que ali estão à disposição dos irmãos. Renatinho. Senhor, irmão, pois eu já nasci em pecado, eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor se importa comigo, Ele cuida.
Cristiano, para louvar o Senhor. Acho que é de São Leopoldo. Queria ler Jeremias 42 com os irmãos. Porque assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, como se derramou a minha ira e o meu furor sobre os habitantes de Jerusalém, assim se derramará a minha indignação sobre vós. Quando entrardes no Egito, sereis objeto de maldição, de espanto, de desprezo e opróbrio, e não vereis mais este lugar. Glória a Deus. Senhor Jesus, Pai Celestial, nos capacita a dar ouvido à Tua vontade, que somente elas se realizem em nossos corações. Xarabassuri que demasturi que decante arabassuri arassuri. Senhor Deus dos exércitos, Criador do céu e da terra, ainda não temos realidade, Pai Celestial, de que cada segundo de nossas vidas estão ao Teu comando, ao Teu controle. Mas estamos aqui de coração aberto, Pai Celestial, para Te pedir que nos traga, nos dê essa realidade, em nome de Jesus. Que nós possamos ouvir as Tuas palavras, Pai Celestial. Nos liberta deste cativeiro, em nome de Jesus. Fala com o Teu povo, Deus de honra, Deus de providência. Usa Teus vasos, Senhor Jesus. Ergue Teus vasos de honra, pois é chegada a hora, povo meu. É chegou da hora. Quando que eu disse que não teria tempos de batalha? Quando que eu disse que não haveria tempo de sequidão? Xarabastu de que te manchori querebara, orixiri queresandarabassuri querecandarabara. Apesar de ser um Deus de providências, apesar de ser um Deus fiel, sou um Deus de peleja. Pelejo pelo meu povo desde a fundação do mundo. Nunca vos desampareis e nunca os desampararei. Nunca em nenhum tempo falei diretamente com meus servos, diretamente com quem são meus, os qual foi comprado pelo sangue do meu filho. Não andei alheios à minha vontade, não andei alheios aos meus desígnios. Está tudo pronto, repetem. Mas eu sei o que está no coração de cada um de vós. Não os trouxe aqui para repetir a palavra. Os trouxe aqui porque sei que tem capacidade de praticá-las. Senão eu não trago. Acaso creem que algo saia fora da minha esfera? Acaso creem que os deixo a andar sem uma orientação da revelação divina e espiritual da minha palavra? Acaso não fosse assim, meu espírito não habitaria o vosso ser. Xarabandarasturi,
Santo és tu, poderoso Rei dos Reis. Que a tua palavra nos lave, Senhor Jesus, e sacie nossa sede, em nome de Jesus. Porque assim diz o Senhor dos exércitos, não vos enganem os vossos profetas que estão entre vós. Glória a Deus. Nem deis ouvidos aos sonhadores que sempre sonham segundo vosso desejo. Segundo vosso desejo. Porque assim diz o Senhor dos exércitos, aleluia, Senhor, não vos enganem os vossos profetas que estão entre vós, nem deis ouvidos aos sonhadores que sempre sonham segundo o vosso desejo. Pensamentos de paz e não de mal para vos dar o fim que desejais, o fim que desejais. Então me invocarei, passarei a orar a mim e eu vos ouvirei. Glória a Deus. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo vosso coração, de todo vosso coração. Persegui-los-ei com a espada, a fome e a peste. Um espetáculo horrendo para todos os reinos da terra, para todos os reinos da terra. Então me invocarei, passarei a orar.
Abrir a palavra em Isaías, o versículo, capítulo 1, versículo 19 e 20. O Senhor está, o Espírito Santo está trabalhando nos últimos dias para nos dar mais entendimento sobre a questão da fé. E eu creio que hoje o Senhor vai aprofundar um pouco mais aquilo que tem dito, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Nós precisamos permitir o Espírito produzir a fé no nosso coração. A nossa fé não pode ser uma fé racional e falsa, sem força. A nossa fé tem que ser firmada somente em Cristo. Vamos ler juntos aqui. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor desta terra. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada. Porque a boca do Senhor o disse. Tiago, no capítulo 2. Versículo 17. Diz assim, vamos orar juntos. Assim também a fé. Se não tiver obras, por si só, está morta. João, Evangelho de João. Capítulo 17, verso 3. Junto, preste bem atenção, liga as palavras uma na outra. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Amém. Um ateu, quando diz que não existe Deus, ele diz isso baseado que ele não consegue provar. As pessoas e ele mesmo não consegue provar cientificamente esses fatos.
E ele diz então que não existe Deus porque ele não pode comprovar por si mesmo nem pelos outros. Isto que eles afirmam é um grande engano. Não é por este motivo que eles dizem que não existe Deus. E vocês vão ver no decorrer dessa mensagem. Quando você vai no médico, que você tem uma enfermidade, geralmente o médico dá um laudo para nós e diz, tu está com a doença tal e tal, e fala um horror de palavras que você jamais entende, não sabe nem o que significa. Porque o distúrbio, não sei do quê, daquelas palavras difíceis, e que mais isso, mais aquilo, complicou tal coisa, mas são tudo palavras que você não tem a menor ideia do que é. E você, para descobrir o que significa aquele laudo, vai ter que estudar 5 anos, talvez 4 anos, para comprovar que o médico falou a verdade. Mas, no entanto, depois do laudo, ele te dá uma receita do medicamento. E aí você vai no farmacêutico, vai na farmácia e compra a medicação e você toma. Então, duas coisas aconteceram, você também não se deu conta. Primeiro, você não sabe se o laudo pode ser comprovado que é verdadeiro, porque é uma outra pessoa que está dizendo para você que não entende nada. Então, você tem que confiar naquele que, homem que está falando. Segundo, ele vai lá numa farmácia que não foi ele que fez o remédio, foi um laboratório. E você toma tranquilamente aquele remédio com paz. Mas você não pode comprovar que o remédio é eficaz para a enfermidade que você está tomando. Mas você não duvida, toma e fica cheio de expectativa que vai ficar curado. Não é assim? Você que dirige, você está descendo uma avenida altamente movimentada, e a velocidade é grande, e tem um sinal, um semáforo, e você vem, às vezes, a 80 por hora, e você chega em cima do sinal, ele fecha, e você sabe que pisou naquele freio, o carro vai parar. Você tem uma fé tremenda naquele freio. Você jamais cogita que ele vai falhar. Quando você vai viajar de avião, alguém já viajou de avião, você vai levantar do chão, você não é passarinho, você não tem asa, você não voa. Você não pode comprovar se aquele piloto é bom. Se o avião não está com problema, aí você deita e dorme naquele banco. Alguns não, né? Alguns chegam a suar, chega a tomar 5 garrafas de água num voo, porque sua de nervoso, né? Mas você confia naquele homem que está lá pilotando aquele avião. Então, nós confiamos tanto em coisas falíveis, de que pode falhar. Quantas pessoas já morreram por medicação errada? Você conhece casos assim? Eu conheço muitos. Mas, no entanto, você confia, você tem fé. Agora, aqui na igreja, tua paz depende da fé. Tua salvação depende da fé.
A cura divina que você precisa depende da fé. Para entrar no milênio, você precisa da fé. Amém? Para resolver um problema de perdão, você precisa da fé. Você, para pagar as contas por coisas drásticas que pode ter ocorrido no teu desastre orçamentário, financeiro, você precisa da fé. Até para acreditar que Deus te criou, você precisa da fé. Porque tem muita gente que diz que é descendente de macaco. Eu não sou, nem você, eu creio. Tem gente que não tem fé que Deus te criou o homem. Diz que houve uma evolução de animais e o homem surgiu. Eu não acredito nisso. Deus fez todos os seres viventes conforme a sua espécie. E nós fomos criados homens. Amém? Para você ter a esperança de que vai para o céu, você precisa da fé. Senão você não estaria aqui na igreja fazendo o quê? Se você acredita que não está salvo. Você nem estaria aqui. Então, nós temos uma certa porção de fé. Né? Mas a maioria das pessoas na igreja querem um guru para crer. Não querem crer em Jesus. Você está procurando um profeta, um guru aqui na igreja. Vocês estão me olhando com a cara de crente. Mas é a verdade. Vocês não conseguem tocar o Espírito, você não consegue ver a roupa do Espírito, você não consegue tocar a pessoa do Espírito. E por isso você não consegue ter fé. Você prefere confiar num pastor, num profeta? Quantas pessoas se esforçam para correr atrás de homens que têm revelação divina? Isto é uma vergonha para um crente. Eu vou em tal lugar porque tal pessoa está lá e diz que este homem é muito usado por Deus. Eu cresci e me desenvolvi aqui na igreja ouvindo essas coisas do meio evangélico. Se tem um homem que grita bastante e Deus faz curas através dele, as pessoas são capazes de viajar e ter que vender até os seus bens para pegar uma oração dessa pessoa. Eu já vi pessoas fazer isso. É um grande homem de Deus. E eu não conheço. Eu conheço homens de Deus, mas nenhum grande. Tem uns que têm 2 metros que pregam o evangelho. Ele é um pouco anormal com relação aos outros pregadores. Mas você não deve partir para essa estrada traiçoeira de você correr atrás de uma pessoa para confiar na eficácia da oração, da pregação, da libertação da tua vida. Não crie na tua mente, no teu coração, nada além de Cristo. Nada. Isso que eu estou dizendo para você, todos que estão aqui têm problemas quase. Por que que a organização da igreja cristã no mundo se degradou? Por causa do sistema clérico e leigos.
O clérigo é guru, não é irmão da congregação. O clérigo é Cristo. Tem igrejas que eu já fui que o pastor é mais famoso do que Deus e do que Cristo e do que o Espírito Santo. E as pessoas confiam mais naquele homem do que em Deus que o criou. E confiam mais no Cristo que derrotou Satanás e todo o seu império para ele ser salvo. Ele confia naquele homem. E aquele homem, em todos os cultos, é engrandecido. Aquele homem, todos elogiam. Todos querem falar com ele. Todos correm atrás dele. Porque ele é um grande homem de Deus. Aquele homem passa a pensar por a congregação, deixa a congregação como uma legião de zumbis que não tem mais capacidade e nem senso crítico para saber se está sendo pregado verdade ou não está, ou se está sendo tudo regras humanas para manipular e extrair o que eles querem. Vocês estão entendendo o que eu estou falando, irmão? A tua fé está deficiente. Se tem alguém que escapa aqui, são poucos. A tua fé não está centrada no foco divino, que é Cristo. Tem alguém na frente de Cristo que você talvez está cultuando como Deus. Ou é você mesmo? Ou é alguma pessoa? Eu não sei onde está a tua fé. Uma pitada de dúvida, uma pitada de análise naquilo que o pregador fala é saudável para você. Sabia? Ajuda a fortalecer e ajuda a você crescer também. Aqui nesta igreja, desde o dia que eu comecei, não fui eu que criei esse método, foi Deus. Ele disse, eu quero uma Bíblia no colo do povo, outra lá na frente contigo. E sempre será assim. E quando tu fala, tu mostra para todos do que tu está falando. E todas as pessoas são incentivadas a terem as suas Bíblias. Porque não existe crente sem Bíblia. Não existe isso na igreja. Porque a Bíblia é verdade. E é através dela que você vai tocar Cristo. Não é através só de um homem. É através da palavra. E também não adianta substituir a Bíblia por aquele material. Está errado. Você tem que ter como fonte de alimentação master e central a Bíblia. O resto são apoios para te introduzir em Cristo. Amém, irmãos? Amém. E você que está enxergando coisa errada em você agora. Você que está vendo que a tua fé tem deficiência. Você não pode ficar inerte. Sem tomar uma atitude diante de Cristo hoje, aqui nesta tarde. O próprio Senhor Jesus disse, ouça tudo com paz, examina tudo o que ouviu, retenha o que é bom, despreze o que você acha que não é meu. Não é isso que ele disse? Então, uma pitada de dúvida, de incredulidade naquela que você está ouvindo, desde que não afete a tua fé em Cristo, é saudável. Desde que não mexa nos pilares da salvação, é saudável. Desde que não mexa na autonomia de Cristo sobre a igreja e o poder de Cristo sobre salvação, ótimo, disso você não pode duvidar. Os pontos da nossa fé
estão reveladas em Efésios capítulo 4. E a nossa justificação é pela fé, tanto de espírito quanto de alma diante de Deus. Mas o que eu quero dizer é que muitas vezes estamos pregando muitas e muitas palavras e que a Bíblia não dá uma orientação clara sobre aquele tema de assuntos que está sendo falado. E você ouve coisas que não tem claramente na Bíblia para comparar. Você tem que ir para os pés de Cristo orar para receber aquilo. Você não pode confiar em homens. É isso que eu quero dizer. Você tem que dobrar o teu joelho. Você tem que jejuar. Porque aquilo que você ouviu determina uma desgraça ou uma vitória na tua vida. Amém? Porque você precisa tomar decisões. Mas você precisa saber que antes de praticar o que tu ouviu e de fazer o que tu ouviu, você precisa ter certeza que é de Deus. E eu, como pregador, não tenho que ficar contristado com você. Você tem todo o direito de examinar e reter o que é bom. Amém? Essa igreja não tem doutrina especial. Ela tem a Bíblia para regrá-la. Não tem regras. É a Bíblia para dirigir a tua vida. Nunca vai ter, porque senão não seria a igreja de Jesus. Amém, irmãos? Nosso problema qual é? O conhecimento é a raiz que produz a fé. Eu também digo que a fé é a raiz da realidade. Suponha uma árvore que está plantada. Você tem coisas na árvore que você não enxerga, que são as raízes. Elas estão no interior daquela terra. Você enxerga só parte da árvore para cima, ou seja, tronco, galhos e folhas e fruto. Mas o conhecimento que vocês estão recebendo já tinha que produzir a fé que Deus deseja de cada um de nós. E essa fé ainda está muito tímida, ela não apareceu. Amém? Nós deveríamos ter muitas obras advindas da fé e ainda não temos. Portanto, a fé que existe dentro de nós, ela não tem força para realizar obras, manifestar obras. Como resolver isso? Primeiro ponto, você confia em médico, em piloto de avião, confia no freio do carro, não confia em Jesus que está falando as coisas para você aqui. Você confia que no dia tal o teu salário estará no banco, mas você não confia no Cristo que já falou para você perdoar, você está até hoje carregando mágoa no teu coração. Não quer perdoar, porque tu não acredita que Jesus quer te libertar. Tu não acredita que Ele vai curar o teu coração. Tu não acredita que você vai ter paz. E você continua amargurado. Mas você acredita no freio do teu carro. Você acredita no médico que vai fazer uma cirurgia. Estamos apertados financeiramente. Deus disse: provai, ministro, devolve e oferta, eu te prosperarei. Você não confia nisso, você não tem fé, irmão. Você prefere no gerente de banco pedir um empréstimo. Há pouco a irmã Nilce aqui de Cachoeiro deu um testemunho, seu esposo estava cheio de fé. Estava borbulhando na fé.
E a fé, às vezes, tem essa aparência de loucura. E ele sentiu, Deus tocou a ele. Ele disse, não, vou fazer a assinatura e está decidido. Mas vai olhar onde? Na janela da casa? Mas quem ouve o Senhor já pode esperar uma bênção, né? Então, são nessas pequenas coisas que a gente está pecando contra Deus e não agradamos a Deus, porque nos falta fé. Quantas vezes você chegou na casa de um irmão que estava com uma irmã que estava doente? Você não ungiu e não orou por ela. E foi embora e mandou ela para o pastor. Você não acredita que Jesus cura? Você perdeu a fé? Ou nunca teve? A pessoa está lá perturbada, tem três segurando ela. Vamos lá, vamos chamar o fulano, o beltrano, o ciclano. Quando vê, chega um batalhão de pessoas, sendo que um só chega. E acorda todo o bairro por causa de uma pessoa possessa. Um só chega, que é de Deus. Mas vamos convidar 10, porque 10 homens vão intimidar aquele demônio e vai sair. Mas o Espírito está dentro de um. E é o Espírito que venceu as trevas. É o Cristo. Precisa de um. Ah, a igreja não vai para frente nessa cidade porque nós somos muito poucos. Mas um homem ganha uma cidade? Porque ele tem Cristo? Será que você tem fé? Será que o grupo familiar que você dirige, as pessoas estão vendo a obra da fé? Será que a igreja que você dirige está vendo a obra da fé? Porque se a fé que você tem não tem obra, tudo está morto naquele lugar. Está escrito aqui. Meus filhos, meu marido não quer para a igreja, minha esposa não quer para a igreja. A hora que ele vê a fé e a obra da fé, ele vem. Ele vem, ele vai estar aqui. Mas ele tem que saber que a tua fé tem uma obra, e pela obra ele descobriu a tua fé. E não o contrário. Não é assim? Então você tem que examinar o teu coração. O que está errado? Você se alimenta do melhor e produz como aquele que não come nada? Tem coisa errada. E Deus quer te levar para o milênio, irmão. Não é brincadeira. Ele te convidou para isso. Essa igreja é muito agraciada. Ele quer te dar este reino. É para todos. Eu não tenho uma dúvida disso. O que nós comemos aqui é para estar com ele lá. Não é para ficar sem fé. Não é para ficar na razão, tentando comprovar. Quantos irmãos mandam os irmãos para médico e não oram por eles? Quantos receitam, toma esse medicamento que fez muito bem para mim, quando eu tive isso, não oram. Não é que eu sou contra médico e medicamento, eu também tomo. Mas Jesus tem poder para tudo. Amém? Primeiro ele, depois os recursos naturais. E sempre tem que ser assim, porque nós vivemos da fé. Tu és salvo pela fé, e tu tem que viver da fé. Tu não pode ser salvo pela fé e viver do mundo, entende? Não existe essa possibilidade.
você vai desfalecer daqui a pouco na igreja. Você não vai gostar mais desse lugar, se você não ter a experiência da obra que vem da fé. Isso vai renovar você, vai fortalecer espiritualmente você. Você precisa manifestar a obra que vem da fé. E você tem que ser corajoso, você tem que ser intrépido, você tem que acreditar no que está escrito e partir para a experiência. E na hora que reagir, né, e agir, lembre-se das verdades bíblicas. Siga Cristo, isto é fé. Amém? Eu estava falando certa vez com uma pessoa, ela disse assim, olha, estou com um problema grave na coluna. Eu disse para ele, olha, não tem problema grave, mas quando eu levanto com algum probleminha assim, eu ponho a minha mão naquele lugar e oro até desaparecer. Nem que leve um dia inteiro, ou dois dias. Ah, é assim? Ah, vou fazer. Funcionou também. E aí? Tem como comprovar isso cientificamente? Para você crer? Precisa comprovar? Um milagre? Já é auto-esclarecido, auto-revelado. Deus não tem explicação científica, nem razão humana que possa enquadrar ele dentro. Está auto-explicado. Deus faz e acabou. Então, precisa derrubar a incredulidade do nosso coração, irmão, para que a fé apareça, a obra também. Vamos ficar de pé agora, vamos convidar o Gedutum para louvar o Senhor. Né? Pode passar o irmão Anderson. Okay? E a sua esposa. Hoje você está com um problema aqui. Sabe qual é a dificuldade que não foi resolvido? Falta de fé. Porque você não fez o que Deus mandou, não fez o que Deus ordenou, não vai ter resultado. Ah, eu estou amargurado com meu cônjuge, não consigo mais nem olhar para ele faz anos. Mas por que está amargurado? Não sabe perdoar? Jesus não mandou, não ordenou que perdoasse? Por que está dividido dele? Não mandou perdoar? Faltou a fé? Vai ficar mais um ano? Para ver se vai acontecer um clique mágico, sem você fazer nada de obediência a Cristo, vai resolver o problema. Fecha os teus olhos, irmão. Você ouviu coisas aqui que te deixou sem roupa. Você está crendo em homens e não em Deus, está crendo em placas e não em Deus, em pessoas e não em Deus, em dinheiro, em médico, em remédio, em máquinas. Você não está confiando em Deus. Porque a incredulidade, a falta de obediência, né? A desobediência na igreja é genérica. Se Jesus diz, tudo posso naquele que me fortalece, é porque eu posso. Porque Ele vai me fortalecer para praticar as suas ordens. E a bênção vai vir da obediência às suas ordens. Feche os teus olhos, irmão. Eu acho que fechando os olhos a gente consegue atingir aquele ponto de uma abertura no coração para Deus te tocar. Porque se Deus não te tocar nisso que foi falado aqui hoje, como você vai vencer? Como tu vai vencer? Tu precisa tomar uma decisão hoje.
tem que tomar uma decisão. Ou tu vive pelo teu pensamento ou pela verdade que você conhece. Você precisa muito, muito tomar. Sai daqui com essa decisão tomada hoje. Abre o céu sobre esse lugar. Abre janelas aqui sobre esse lugar. Envia a tua luz para dissipar a incredulidade geradora de idolatria. A incredulidade é uma máquina que fabrica ídolos para o coração. Vou repetir. Receba no teu coração, a incredulidade gera ídolos para o teu coração. A razão da idolatria é a incredulidade. A raiz da idolatria é a incredulidade. Você não precisa de profeta, de guru, você precisa de Cristo. Cristo é a palavra da verdade. Obedeça a ela. E você verá a obra da fé. A obra que mostra a fé de Cristo. O milagre é autoexplicado. Não precisa de questionamento. Quebra as cadeias racionais da tua cabeça nessa hora. Deus não é lógica, não é a ciência científica limitada que os homens receberam dele mesmo. Para você obedecer, não precisa comprovar, porque Deus não é falível. Deus não é falível. Faça o que Ele mandou e receba a bênção. Não arrasou as frentes de relacionamento da tua vida. Não fica acusando as pessoas, arrasando, se justificando, se desculpando. Quebra esse orgulho, porque tudo é uma questão de seguir ou não o Senhor. Você tem que assumir se segue, e tem que assumir se não segue. O jovem rico recebeu a oportunidade, viu a verdade, mas não seguiu o Senhor. E assim que Deus quer, os fariseus, os escribas, que estavam para apedrejar a mulher adúltera, descobriram a verdade, mas não seguiram a verdade. É isso que Deus quer de cada um de nós. Decisão. Mas a mulher seguiu a verdade. Ela levantou dali e recebeu a bênção, a libertação do adultério, da prostituição, da fornicação. Ela tornou-se uma serva de Deus. Mas os fariseus, cheios do conhecimento, diziam que tinham fé, mas não tinham obras. A mulher que não tinha fé tinha obras. E pela obra, todos descobriram que ela tinha fé. Será que as pessoas olham para você e sabem que você tem fé? Eles podem dizer isso?
Será que olhando o teu falar, o teu fazer no cotidiano, eles podem dizer que tu tem fé? Lá dentro da tua casa, o teu cônjuge pode dizer que tu tem fé? Pergunte para ele. Ele vai te responder com sinceridade. Pergunta se você, se ele te considera uma pessoa de fé. Pergunte para os teus familiares, que são os melhores para dar uma posição de realidade para nós. Quem nós somos? Somos filhos da fé ou da razão? Ó Deus de Israel, sonda os corações aqui, Senhor. Expõe as nossas fraquezas aqui, Senhor. Mostra-nos a vergonha da nossa incredulidade, da manipulação do sagrado, da ocupação indevida da verdade, do estelionatário espiritual que os teus filhos vivem todo dia. Pregam para muitos, mas não acreditam em nada do que pregam, porque vivem totalmente o oposto do que pregam. Oh, licasta canta la saca malacasta. Erga tuas mãos, confessa os teus pecados, porque o Senhor está te iluminando. É impossível você ficar insensível, indiferente na presença do Senhor. Quebra as cadeias que te prende na razão. Quebra as cadeias. Aproveita esta unção que paira sobre esse lugar, que despedaça esse jugo e te livra dessas cadeias. E kemana halash mahanda keterika shalei hamadar keshtenaka. Quebra, quebra essa dureza de coração, essa rebelião explícita de conhecer e não praticar nada praticamente do que conhece. Diz para o Senhor dissipar o orgulho do teu coração. Libera o Espírito Santo para obrar dentro do teu coração. Convida Ele. Seja corajoso. Convida o Espírito Santo para quebrar a incredulidade, a rebelião que está dentro dos nossos corações. Dá autorização para o Espírito. Ele fará. Aquele que pede, recebe. Aquele que pede, recebe. Aquele que pede, recebe. Libera para o Senhor destruir a hipocrisia do falar e não fazer, do ensinar e não fazer. Queima nai golda de chama de can. La chamanda que semana canda de questão. Abre espaço, Senhor, dentro dessas almas. Joga a tua luz reveladora do teu espírito. Sem eles sentir os seus erros, suas fraquezas, eles não poderão se arrepender. Tira a cegueira das suas vidas. Que le materia onde le canale, e le mando o coste mané, e canda le que tore casta cá. Oh, povo, te caiba cambale e chamana. Há prodígios no espírito, há milagres a serem realizados. Mas você bloqueia.
tua situação está difícil, é um caso para a obra divina, você está bloqueando. Te libera para ver a minha glória. Irei bastante para quem tu lhe chama. Dopte rabxali rabalasso chama. Yanandere keidari. E cai demais. Que nossa mali lhe rebalas. Quebra a penha. Despedaça o jugo, Senhor. Aceita o que Deus fez para você. Aceita o que o Senhor te dá. Não te opõe ao que o Senhor está fazendo. Abre o teu coração e recebe do Senhor. Receba do Senhor. A situação de muitos aqui é impossível para os homens, mas para mim, diz o Senhor, Ele fará. Creia. Ele fará. Quebra o teu duro coração. E você verá os milagres do Senhor. Quebra esse duro coração. Eis que eu estou à porta e bato. Receba a unção do Senhor. Receba, porque o Senhor está neste lugar. Desfrute da glória, da unção, da graça do Senhor. Tome posse da tua libertação, da tua cura divina. Toque a tua vida agora. Peça cura. Espírito de enfermidade, das trevas, sai dos filhos do Altíssimo, que não é tua casa, nem teu lugar. Saia deles. Todos os espíritos de doença, enfermidade, que o Senhor derrame prodígios aqui, maravilhas, para aqueles que estão com o coração quebrantado. Senhor Jesus, ó Deus de Israel, vem, Senhor, sopra o teu vento com forças, afasta os espíritos malignos, rompe nessas vidas, Senhor, rompe, rompe, Senhor. Paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá. Segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém. Alguma raiz de
Sentar um pouquinho, irmãos. Eu ainda quero ouvir dois presbíteros falando 5 minutos, 5 a 7 minutos cada um. Pode passar o primeiro, rapidinho. Estão com muita fé. Irmão Luciano, está demorando a vir, eu chamo, né?
Amém, irmãos. Glória a Deus. Eu quero abrir um versículo com os irmãos aqui, em 2 Coríntios, capítulo 9. Testemunho da irmã ali, né, sobre a TV Menorá, né, e a disponibilidade, assim, que os irmãos tiveram. E é uma benção a gente ouvir esses testemunhos, assim, de pessoas que seguem, assim, o Senhor, né. Aqui temos um testemunho, a gente tem vários em outras cidades, assim, e o que se nota, assim, né, irmãos, eu estou à frente de um trabalho, já estive em outras cidades, e assim o Senhor me chamou, né, para me comissionou, né, para esse trabalho de apacentar rebanho dele, né, e a gente sempre observa, assim, que às vezes, fica até difícil de falar, né, às vezes estou olhando, assim, às vezes, capacidade, possibilidade, às vezes aquelas pessoas, às vezes, que tu acha, assim, que menos poderiam. A irmã ganhou a TV, né? É os que mais estão fazendo. E muitas vezes nós vemos Deus prosperar, abençoar, manter, sustentar com folga muitas famílias nessa igreja. Amém? E as pessoas simplesmente se acomodam e não fazem nada, ou faz um pouquinho, assim, só para dar uma ajuda para a igreja. Amém? Eu estava aqui hoje e estava só aguardando, assim, realmente, para o Senhor me dar uma mola ali, né? Então, a mola veio bem no final agora, que era para mim compartilhar com os irmãos aqui. Eu quero só ler aqui o versículo com 2 Coríntios 9, 6 e 7. Tu já conhece esse versículo e eu também. Mas vamos ler aqui. Isto afirmo. Aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância também ceifará. Cada um contribua, segundo tiver proposto no coração, não com tristeza, ou por necessidade, porque Deus ama a quem dá com uma alegria. A primeira coisa que eu observei na igreja de Cachoeiro do Sul, quando eu comecei a participar, quando nós morávamos aqui, foi essa questão das finanças. Amém? Eu fui criado em lar, fui criado no meio dos crentes, né? E a primeira coisa que eu observei quando eu cheguei na igreja aqui, né, que o Sérgio não pregava pouco, né? Ele não pregava nada, né, sobre dízimo e oferta na igreja. Um dia eu fui procurar ele e eu disse assim: é tu que banca? Como é que funciona esse negócio aí, né? Aí ele me disse que aguardava sempre as pessoas viessem na terapia, fizessem pergunta, tocassem no assunto, então ele pregava. E em púlpito, assim, por muitos anos, o irmão, assim Deus conduziu naquela época também, né? Porque eu creio que ele não queria escandalizar. E não era uma denominação que Deus estava colocando nessa cidade. E eu pergunto para os irmãos, quando que tu te sentiu explorado aqui? Tem coragem de levantar a mão? Quando é que tu te sentiu explorado na igreja de Cachoeira, ou Porto Alegre, ou São Paulo, não importa, tem muita gente atrás dessa câmera aqui, né? O encontro não é só para cá, né? Tem muita gente ali atrás. Quando é que nós nos sentimos explorados e sugados nesse lugar? Não. Quando é que foi feita uma campanha para arrecadação de fundo? Foi sorteado, rifado alguma coisa aqui? Nunca, irmãos. Eu nunca vi isso. Se tu olhar para 20 anos atrás da igreja, isso nunca foi feito. Por quê? Porque o Senhor espera que a gente seja convertido, convencido e convertido, nós vamos fazer por livre e espontânea vontade. Mas às vezes eu vejo assim que há uma malandragem nas igrejas. Existe uma estatística, ainda hoje pela manhã eu falava com uma pessoa aqui em Cachoeira, e eu dizia para ele, se numa igreja
tiver 200 pessoas, ele disse assim, metade ali, ele disse assim, quem dera se a metade fosse dizimista e ofertante. Porque existe uma confusão, né? Tem pessoas que dizem assim, pastor, eu não estou dizimando ainda, mas eu estou trazendo umas ofertas. Né? Não há um entendimento pleno. Quem é fiel nos dízimos e nas ofertas? Porque o roubo é nos dois, né? Eu fiquei muitos anos nessa casa que eu só dizimava. E a importância de tu acessar a mesa, né? Uma vez em um CD, eu vi que eu era um ladrão de oferta. Porque eu não ofertava nada. Eu só passava a reguinha no que era de Deus, era dele, o que era meu, não dava mais nada para o Senhor. E nessa tarde eu senti assim que se o Senhor me chamasse aqui, era para compartilhar, pegando o gancho da irmã ali. Porque Deus tem honrado, tem prosperado, tem mantido, mas tu vê que às vezes quem pode, quem poderia fazer, quantos homens Deus trouxe com poder financeiro para essa casa? O que, que eles fizeram? Nada. Quase nada. Amém, irmãos? Então, se tu está aqui hoje, Deus te trouxe aqui, me trouxe aqui para nós ouvir todas essas palavras. Isso aqui aborda a fé, né? Às vezes nós vamos estar numa situaçãozinha lá meia justa, mas o Senhor quer que nós usemos a nossa fé. Daqui a pouco tu está aqui hoje, tu nem dizimista, tu não é. Ou em Cachoeira, ou em Agudo, ou Santa Maria, Santa Cruz, aqui nós estamos na região 1, né? Essa é a regional aqui. Daqui a pouco tu nunca te dispôs da tua fé para ajudar o teu... teu presbítero lá para botar o ombro debaixo dessa obra. Começa amanhã no culto, irmão. Amém? Usa da fé que tu ouviu aqui e sai fazendo. Amém? Deus abençoe os irmãos. Amém, irmãos. Saúdo os irmãos na paz do Senhor. Queria convidar a abrir suas Bíblias em Tiago, no capítulo 1, no versículo 2. Tiago 1, 2. Vamos ler juntos. Meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Amém. Quero ler outro versículo em Atos dos Apóstolos, capítulo 1. Atos 1, 8. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Amém. O Senhor tem trabalhado nas nossas vidas, né, irmãos, com muitas provações, e nós sabemos que as provações são bênção para nós, né? A aprovação vem para provar nossa fé. Se eu não tiver aprovação, como é que Deus vai me provar, né? Se eu tenho fé ou não? Tem que vir aprovação, tem que vir doença, tem que vir dificuldade financeira, tem que vir problemas com filhos, com pais, com mães, entre marido e mulher, né? Para provar a nossa fé. E hoje foi falado na fé. Eu sempre fui uma pessoa de pouca fé, né? Confesso para os irmãos que eu nunca tive muita fé. E o Senhor tem trabalhado na minha vida lá em Caçapava durante 6 anos e pouco já que eu estou lá, né? Onde é uma igreja assim que sempre teve muitas dificuldades. Eu saí de uma cidade que era Santa Cruz, que tinha uma abastância, né? Uma cidade onde a igreja lá era bem próspera. E lá em Caçapava, muitas dificuldades. Então, o Senhor tem trabalhado na área da fé, e nós não podemos, irmãos, ficar paralisados, né? Nos entregarmos. E Deus tem dado para nós
uma visão assim de que nós temos que alcançar lugares, né, onde necessitam do Senhor, onde não tem salvação ainda para aquelas pessoas. Por exemplo, nos asilos, nos hospitais, no presídio, né, muitos lugares, tem muitas casas, muitos vizinhos, pessoas que a gente vai fazer uma visita, irmãos, às vezes ainda não tem Jesus, e eles precisam de salvação, né? E nós temos aprendido, através de todos os meios que Deus tem nos ensinado, né, primeiramente pela Bíblia e depois pelos materiais da editora Vento Sul, que nós temos em abundância isso, né, irmãos, para nos edificarmos. O Senhor tem nos capacitado, né, a buscar Ele, a aprender, e preciso viver isso. Nós temos que praticar aquilo que nós vivemos. E aqui no versículo 8 de Atos 1, diz que é para nós ser testemunhas do Senhor. E eu quero contar para os irmãos um testemunho que eu tive lá no presídio, né? Irmãos, faz uns 5 meses, eu creio, que nós estamos fazendo esse trabalho lá. Não tem lugar melhor para pregar. Não tem lugar melhor para fazer um grupo familiar, irmãos. Deus tem me mostrado, e às vezes a gente fica, pá, mas lá no presídio? Tu vai no presídio? Né? Tem pessoas, como é que nós vamos abrir um trabalho no presídio? É o lugar mais seguro que tem, é o presídio. Não tem outro lugar mais seguro, irmãos. Lá tu está ali com aqueles que tiveram problemas, né? E tu fica trancado, chaveado lá numa sala com eles, e eles estão sequinhos por uma palavra. Eles estão sedentos, irmãos. E eu tive uma experiência que um pediu para mim um dia para me passar na casa da mãe dele, né? Ele me ensinou onde é que era a casa da mãe dele, para mim dar um recado para ela. Daí eu fui lá na casa da mãe dele e dei o recado. Né? Daí um outro também nos pediu, né, para nós levar uma sacola de roupa lá do presídio, as roupas dele lá, para a esposa dele lavar, que ela trabalha numa casa lá em Caçapava. Então, disse, não tem problema, eu vou levar. Então, de vez em quando, ele pede para nós para passar na casa onde a esposa dele trabalha para entregar aquela sacola de roupa. E agora, por último, né, um presidiário ele pediu para mim passar na casa da mãe dele para dizer para ela, era dia de visita, sempre é quarta-feira de manhã que nós vamos, né, e quarta-tarde tem as visitas. E ele pediu para mim passar na casa dela e dizer que ela levasse urgente naquela tarde a carteira do trabalho dele, a carteira de identidade também, que ele precisava fazer um documento, porque ele tem uma filhinha de 2 anos, e para receber um auxílio, não sei desses auxílios que o governo dá. Tudo bem. Eu fui lá, isso já era quase meio-dia, né? Passei lá e falei com ela, ela disse assim, pai, eu não posso ir, eu estou cuidando dessa criança dele, de uma outra criança, de um senhor de idade aqui. E quando ela falava, eu explicava aquilo, algo me dizia assim, mas pega essa carteira e vai lá levar. Né? Daí ela falava e falava. Quando ela terminou de falar, ela disse assim, o senhor não leva ela para mim? Eu digo, levo. Levo, sim, pode me dar a carteira. Deus já tinha me mandado. Então, assim, vê assim que não adianta nós pregar, né, irmãos? Deus não quer pregação, Ele quer atitude, Ele quer testemunho. Como é que eu vou pregar amor para eles lá, que tem perdão, perdoar uns aos outros, né? Quanto perdão eles talvez tenham que liberar, né? Se eu falo e não faço nada. Né? Ele precisava que levasse a carteira, aquela senhora precisava, tinha que levar. Então, é isso que Deus quer de nós, é atitudes, não é sabedoria de palavra, irmãos. Com sabedoria de palavra, nós não vamos chegar a nada. Nós precisamos praticar aquilo que a gente já sabe. Né? Ser testemunha, fazer aquilo que Cristo fez. Ele veio só para nos amar, se entregou por nós. Né? Nada foi difícil para Jesus, até para a cruz ele foi. Né? Foi para lá e morreu daquela maneira que nós todos sabemos. Então, nós temos que ter atitudes, e tem muitas pessoas precisando de uma ajuda. Não é só ir lá e fazer um novo nascimento, irmãos, né? Ou até batizar. Importante, claro, é o início, mas nós temos que carregar aquelas pessoas, nós temos que trazer para o culto, nós temos que levar para o grupo, nós temos que, irmãos, auxiliar naquilo que eles precisam. Porque senão nós não somos testemunho de Jesus se nós não fizermos isso. Então o Senhor tem me mostrado, né, que nós temos que ter essas atitudes, irmãos.
para que o Senhor venha realmente ter uma igreja forte, gloriosa, uma igreja, podemos dizer que somos a igreja do Senhor, que não só que estamos na igreja, né, mas que somos a igreja do Senhor. Amém? Que o Senhor mostre para nós todos aquilo que precisamos ainda fazer. Amém? Nós estamos chegando ao final aí, mas antes eu gostaria de perguntar, tem alguém de Cachoeira do Sul que está aqui pela primeira vez hoje? Peço gentileza que coloque de pé, que é de Cachoeira, que está aqui pela primeira vez, os que moram em Cachoeira. Tem alguém? Tem uma pessoa só, aqui, ó. Amém. Então, quero convidar agora o irmão Vilney Festinari fazer a oração final. Vamos ficar de pé, irmãos? E o Levítera, o pequenininho de Novo Hamburgo, o último louvor. Também quero dizer que nós estamos com a excursão. Tem um irmão que quer falar um minutinho, pode chegar aqui. Temos uma inscrição para Passo Fundo, aquele que deseja ir, fale com o irmão Ademir, que está, parece que já tem 20 e poucos inscritos aí, hoje é 46 lugares. Pode falar. Na paz, irmãos, o Espírito Santo está me tocando o que eu tinha que falar, o que eu tenho para falar para vocês. Inclusive, eu gostaria de ler 1 Tessalonicenses 5, 19. Não apagueis o Espírito Santo. Não apagueis o Espírito Santo. Paulo disse: não entristeçais o Espírito Santo. Eu gostaria de um minuto contar um pouco a história da minha vida. Eu sou convertido desde 30 de agosto de 1976. Mais de 4 décadas. Nesse tempo, o Senhor já me usou dentro de um ônibus, o Espírito Santo me tocou para pregar dentro de um ônibus, na igreja de Santa Cruz do Sul, lotada, e nesses últimos 2 meses, nessa igreja, Deus tem me abençoado imensamente, sem limite. E Deus conhece o meu coração. Eu tenho 2 projetos para a glória de Deus, um que incentiva a leitura e o outro que incentiva a doação de sangue. Amar a Deus e ao próximo. Então, eu gostaria de deixar essa mensagem que eu estou levando com Deus nos últimos 2 meses. Não vamos entristecer o Espírito Santo. Pela palavra e pela oração, nós somos santificados. Palavra e oração e prática. Amém, irmãos? Amém? Amém. Nós estávamos falando sobre fé. No início, acharam num banco um Tilenol. Acho que não vai vir buscar, porque o Senhor operou. Amém? Amém, irmão. Amém, irmãos. Então, vamos fechar nossos olhos agora. Amém. Em nome de Jesus, a gente possa estar orando agora, colocando tudo na presença dEle e agradecendo, né, por esse momento aqui. Amém? Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, chegamos na Tua presença, Senhor. Nesse momento, então, Senhor, confessamos ainda toda a incredulidade que tem nos corações. Tu possa estar rompendo cada vez mais, Senhor, dissipando tudo aquilo que ainda é trevas, tudo aquilo que ainda nos torna racionais, Senhor, em nome de Jesus, que Tu possa operar na Tua igreja, Senhor. Nós queremos estar sempre abertos a Ti, Senhor, para sentir a Tua unção, Senhor, a unção do Teu Espírito Santo, Senhor. Sabemos que Tu está aqui, ó Jesus, mas muitas vezes nós ficamos como pato na chuva, Senhor, não sentimos a Tua presença. Sabemos que tudo isso vem pela incredulidade, Senhor, que tem nos nossos corações, ó Deus. Mas eu sei que Tu tem operado, Tu tem se manifestado, Tu tem feito obras em mistério, Senhor, nos corações. Muitos têm recebido aqui, porque
creram em Ti, Senhor. Capacita-nos cada vez mais, ó Deus. Está crendo em Ti. Rompe totalmente os grilhões, Senhor, da impiedade, Senhor, da incredulidade, Senhor. Aquilo que ainda faz com que a Tua igreja fique presa, Senhor. Que ainda faz que não rompa, Senhor. Faz que ainda as coisas sejam naturais, Senhor. Em nome de Jesus. Te agradecemos, Deus, por esse momento. Pedimos perdão, Senhor, por todas as coisas, ó Deus. Em nome de Jesus. Amém. Irmão, vou pedir para os presbíteros ficar já aqui na frente para fazer as orações para aquelas pessoas que ainda desejam uma intercessão do Senhor, pelo Senhor. Amém? E aqueles que desejam oração, então pode vir aqui, os presbíteros podem chegar aqui na frente, estarão orando aí pelos irmãos. A TV Menorá, quem quer assinar, lá na livraria com a Elisama e com a Luísa. Que Deus abençoe a todos e até o próximo. Amém. Decidi por Ti, quero Te adorar, quebranta meu coração, transforma-me, Senhor.